Olá pessoal, eu sou o professor Douglas Maioli e neste vídeo vamos continuar a resolução das questões da semana 1 da disciplina de matemática básica do pessoal da Univesp Ingressantes 2023. No vídeo anterior eu gravei a questão 1, nesse vídeo eu vou gravar as questões 2, 3 e 4, que são, como são questões menores, eu acredito que em um vídeo dê para gravar as três questões, ok? Mas antes de gravar essas questões, só dois recadinhos rápidos. O primeiro recadinho é: você que é ingressante 2023 ainda não participa de nenhum grupo da Univesp, participa lá do grupo do Telegram da Univesp, que é o grupo oficial lá do DCE, que é o Diretório Central dos Estudantes. Eles montam grupos no Telegram para ajudar os estudantes e para os estudantes se ajudarem também, tá? Então, se você não tem grupo ainda, não faça essa jornada sozinho, apesar de ser um estudo à distância, tá? Você não precisa fazer essa jornada sozinho, você pode fazer essa jornada com outros estudantes. Então, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link pro Telegram lá da turma de 2023 que o DCE montou, tá? Que é o grupo lá oficial do Telegram. Então, vão lá nesse grupo, não fiquem sem grupo, tá? Porque você participar em um grupo com outros alunos ajuda bastante. Outro recado é: participa também do meu canal de Telegram e agora eu abri também hoje um canal de WhatsApp. Para que esses canais, tá? É o porquê. Quando eu posto vídeo às vezes no canal do YouTube, ele não divulga para todos os inscritos. Então eu tenho esse canal do Telegram e coloquei agora esse canal do WhatsApp, para quem não tem Telegram. Todos os vídeos que eu vou postando aqui no canal do YouTube, eu vou disponibilizando lá. E aí, se você está inscrito, o dia que você quiser entrar lá no canal do Telegram, você entra, vê os vídeos, os últimos vídeos postados, se algum te interessar, você pode assistir. E aí, eu vou lá também postar algumas ajudas, algumas dicas, outros materiais que eu não posto no YouTube, né? Por exemplo, como lista de exercício. Então, os materiais que eu vou produzindo, eu vou postando lá nesses canais e também os vídeos que eu vou postando no canal do YouTube, eu vou postando também lá no canal do Telegram e no canal do WhatsApp. Então eu vou deixar também na descrição do vídeo, além do link do grupo do Telegram dos ingressantes 2023 da Univesp, eu vou colocar também o link do meu canal do Telegram e do meu canal do WhatsApp, tá? Onde eu posto os materiais que eu vou desenvolvendo. Agora sim, vamos agora resolver estas três questões. Questão 1 já foi resolvida, vamos para a questão 2, ó. Dados os subconjuntos dos números inteiros, isso é importante, inteiro. Quem que são os números inteiros, tá? São os números que não têm vírgula, tá? Então, os números 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, inclui o zero e os negativos dele, né? Menos 1, menos 2, menos 3, menos 4. Menos 5, menos 6, tá? Esses são os números inteiros, tá? Quando eu falei não tem vírgula, na verdade o número inteiro tem vírgula, mas está escondidinha. Por exemplo, se eu for lá no mercado e tivesse daqui, ó, o produto custa isso. Quanto que o produto custa? R$ 5. Se tivesse, ó, o produto custa isso. Quanto que o produto custa? Não mudou o preço? Continua R$ 5, tá? Na verdade, quando ele é um número inteiro, ele tem depois da vírgula só número zero, tem infinitos números zero. Como quando ele tem só número zero depois da vírgula, eu posso ocultar todos os zeros e ocultar a vírgula também, tá? Então, quando eu falo que número inteiro não tem vírgula, na verdade tem, né? O que acontece é que números inteiros têm a vírgula ocultada, pode ter a vírgula ocultada, tudo bem? Mas esse daqui o que importa, esses são os números inteiros, tá? Então meu conjunto não vai pegar 1,5, 2,7, tá? Vai pegar só pode pegar números inteiros, que são os naturais, né? Que são positivos mais o zero mais os negativos, inteiros negativos. E aí tem aqui dois subconjuntos dos números inteiros, tá? Esse conjunto A fala o seguinte: o conjunto A é composto por todos os x tal que, esse singular tal que, e eu vou colocar uma propriedade que esse x satisfaz. Então, todos os x tal que o x é divisor de 3. E o B, todos os x tal que o x divide 6. Quando eu falo é divisor de, quando eu falo é divisor de, e quando eu falo divide, eu estou querendo falar a mesma coisa, tá? Eu estou querendo falar o quê? Que na divisão a gente dá uma divisão exata, ou seja, o resultado dá um número inteiro, não deixa resto, deixa resto zero.
Então, por exemplo, o 5 divide o 10? Sim, o 5 divide o 10, porque se eu pegar o 10 e dividir por 5, dá um número inteiro que é o 2, tá? E se eu falo que 5 divide 10, eu também posso falar que 5 é divisor de 10. Por que que 5 é divisor de 10? Porque o 5 divide 10, ou seja, porque se você pegar o 10 e dividir por 5, dá um número inteiro, não dá quebrado. Não dá tipo 2,5, dá um número inteiro, dá 2. Tudo bem? Então, falar divide e falar divisor é exatamente a mesma coisa. Quer falar que esse número aqui divide o x, né? Então, o x divide 6. Quer dizer que quem que divide 6? O 1 divide o 6. O 3 divide o 6. Concorda que o 3 divide o 6? Sim, porque 6 dividido por 3 dá 2 inteiro. O próprio 6 divide o 6, porque 6 dividido por 6 é 1. O 3 divide o 6, porque 6 dividido por 3 é 2. O 2 divide o 6, porque 6 dividido por 2 é 3. Só que, se eu estivesse falando só de números naturais, aí seria isso. Quem que divide o 6? O 1, o 2, o 3 e o 6. Mais ninguém, concorda? De número positivo. O 5 divide o 6? Não, porque se você pegar 6 dividido por 5, dá quebrado. Tá? Quanto que é 6 dividido por 5? Ó, 6 dividido por 5, já aqui na tabuada do 5 é 5 vezes 1 que chega mais perto. Ó, já deu o resto. Quer dizer o quê? Que vai ter a vírgula. Né, ó, 1, 5 vezes 1, 5 vezes 2, desculpa, né? 2 vezes 5 dá 10, né? Então, ou seja, já deu 1,2, já deu um número quebrado, tá? Então, se, o 5 não divide o 6, porque se eu pegar 6 dividido por 5, não dá um número inteiro, dá um número quebrado com vírgula. Então, quem que divide o 6 de positivo? 1, o 2, o 3 e o 6. Mas como são números inteiros, pode ser negativo. Então, por exemplo, se 1 divide o 6, o menos 1 também divide o 6. Porque se você pegar 6 dividido por 1, dá quanto? Dá um número inteiro 6. Desculpa. Se você pegar 6 dividido por menos 1, dá quanto? 6 dividido por 1 dá 6. Na divisão de mais com menos, dá menos. Dá menos 6, também dá inteiro. Se o 2 divide o 6, porque 6 dividido por 2 não é 3, o menos 2 também divide. Quanto que é 6 dividido por menos 2? 6 dividido por 2 dá 3, mais com menos na divisão dá menos. O 3 e o menos 3, ambos são inteiros, tá? Então, vamos tentar identificar quem são os divisores de 3 e quem são os divisores de 6. Ou seja, os números que divide 3 e os números que divide 6. Já que a gente viu que isso significa a mesma coisa. Então, vamos lá. Conjunto A. Conjunto A. Quem são os divisores de 3? Ou seja, eu posso pegar 3 e dividir por alguém e dar inteiro. 1. Posso? Sim, 3 dividido por 1 é 3, é inteiro. Se 1 vale, o menos 1 também vale. 3 dividido por menos 1 é menos 3. Qual que é o outro? O próprio 3, né? 3 dividido por 3 é 1. Se vale o 3, também vale o menos 3, né? Quanto que é 3 dividido por menos 3? É menos 1, resposta inteira, sem vírgula, ou seja, é divisor. Então, tem mais algum? Não, né? Não tem. Eita! Não tem mais nenhum. Tá? O 2 é divisor de 3? Não, que vai dar quebrado. 3 dividido por 2 é 1,5. Tem vírgula, deu quebrado, né? Só esses daqui. E o B? Quais números que divide 6, né? Ou seja, são divisores de 6? 1. Né? O 1 é divisor de todos os números inteiros, né? 1 divide 6, então o menos 1 também, né? 6 dividido por 1 é 6, 6 dividido por menos 1 é menos 6, ambos inteiros. O 2 divide o 6, que 6 dividido por 2 é 3, então o menos 2 também. Quem mais? O 3 divide o 6, né? 6 dividido por 3 é 2, então o menos 3 também. O 6 divide o próprio 6, né? 6 dividido por 6 é 1, então o menos 6 também, tá? Então, resposta aqui, ó, o A, menos 1, 1, menos 3, 3, aqui, né? Menos 1, 1, menos 3, 3. E aqui o B, menos 1, 1, menos 2, 2, menos 3, 3 e menos 6, 6, né? Então, essa é a resposta correta. Vamos para a questão 3, né? Lembrando que a 1 já resolvi
no vídeo anterior. Ó, classifique em verdadeiro ou falso a sentença abaixo. Então, olha só, esse conjunto é composto por A, B, B e fala que é igual ao conjunto A e B. Aí é o seguinte: o conjunto não interessa se repete ou não. O que que interessa? Se aquele elemento pertence ao conjunto ou não pertence. Não é se pertence duas, três vezes. É pertence ou não pertence. Conjunto é isso: pertence ou não pertence. Pertence, beleza, não pertence, beleza. E não tem outra pergunta, tá? Nesse caso aqui, o A pertence a esse conjunto? Pertence. Pronto. O B pertence a esse conjunto? Pertence. Só tem dois elementos no conjunto? Só tem o A e o B? Só. Só tem o A e B. Nesse daqui, o A pertence a esse conjunto? Pertence. O B pertence a esse conjunto? Pertence. Tem outro elemento? Só tem esses dois? Só tem esses dois. Então eles são iguais, tá? Então é pertence ou não pertence? Se repetir, não importa, tá? Então, nesse caso, é verdade. Esses dois conjuntos são iguais. Só tem dois conjuntos, dois elementos, o A e o B. Tá? Porque não importa se repete, é pertence ou não pertence. Quem que pertence aqui? O A pertence, o B pertence, só. Quem pertence aqui? O A e o B, só. Agora, olha isso daqui, ó. Esse conjunto aqui, ó. São todos os x, tal que o x que está nesse conjunto tem que ser menor que zero e. Se é E, quer dizer que é ao mesmo tempo, tem que ser maior ou igual a zero. Fala um número aí que é menor que zero, ou seja, negativo, e ele é maior ou igual a zero ao mesmo tempo. Ou seja, ele tem que ser negativo e ele tem que ser positivo ou zero ao mesmo tempo. Não tem. O zero é maior ou igual a zero? Sim, mas ele é negativo? Não. Não tem nenhum elemento que pode ser negativo e positivo ao mesmo tempo? Tem um número. Fala um número que é positivo e é negativo ao mesmo tempo. Tá, o zero é neutro, e o zero só está aqui, ó. Ele é maior ou igual a zero, mas ele ainda é negativo. Então, isso aqui não tem nenhum elemento que é menor que zero e, ao mesmo tempo, maior ou igual a zero. Como não tem nenhum elemento que satisfaz essa propriedade, quem está nesse conjunto? Ninguém, exatamente. Então, esse conjunto é o conjunto vazio. Mais uma verdade. Esse é o conjunto, esse daqui, é o conjunto vazio, porque não tem nenhum elemento que satisfaz essas duas propriedades ao mesmo tempo, tá? Cuidado que aqui tem um E, não é um OU, tá? Se fosse OU, aí já era outra coisa, é um E. Esse daqui, ó, ele fala que esse conjunto, ó, esse conjunto aqui, que são todos os x tal que x ao quadrado igual a 4. Vamos ver quais são os elementos desse conjunto. Que x que o x ao quadrado igual a 4. Vamos achar que x que deixa ao quadrado igual a 4. Vamos passar esse quadrado para o outro lado. O quadrado passa para o outro lado mais ou menos raiz quadrada. Quanto que é a raiz quadrada de 4? É 2. Então, esse conjunto aqui tem dois elementos, o 2 e o menos 2. Por quê? Porque se você pegar o 2 ao quadrado, dá 4. Beleza? Está dentro desse elemento. Esse conjunto aqui são o quê? São todos os números que é ao quadrado dá 4. O 2 ao quadrado dá 4? Sim. E o menos 2 ao quadrado também dá 4? Sim, o menos 2 ao quadrado também dá 4 positivo. Por quê? Porque todo número negativo elevado a expoente par vai dar positivo, tá? A gente vai ver essas propriedades aí de potência ainda em matemática básica um pouquinho lá para frente, tá? Então, se você não lembra, sabe, ou não viu, não tem problema que a gente vai ver essa parte de potência, de raiz, tá? Ainda nesse curso, bem? Mas quais são os elementos que ao quadrado dá 4? Só tem dois elementos. O 2, porque 2 ao quadrado dá 4, e o menos 2 ao quadrado também dá 4. Então, esse conjunto só tem dois elementos, 2 e menos 2. Agora, vamos ver esse outro conjunto aqui, ó. Esse outro conjunto aqui. Que são todos os x, tal que o x tem que ser diferente de zero, então o x não pode ser zero. E, ao mesmo tempo, x ao cubo menos 4x tem que ser zero. Tudo bem? Então, tem que satisfazer essa propriedade aqui e não pode ser zero. Vamos começar com isso daqui, ó. Eu tenho que ter que x ao cubo menos 4x é igual a zero. O que que eu vou começar fazendo? Vou colocar o x em evidência, tá? Esse x ao cubo não é x vezes x vezes x, e aqui tem menos 4x, beleza? X ao cubo é a mesma coisa que x vezes x vezes x. O que que é colocar em evidência? Você vai pegar um termo de cada termo, você vai pegar uma letrinha, uma incógnita, né, um número, e você vai juntar os dois para colocar em evidência. Então, vou pegar um x de cada termo, colocar em evidência e vou ver o que sobra. Esse x vai para evidência, sobrou quem? X vezes x, que é x ao quadrado.
Esse x vai para a evidência sobre o quê? Menos 4. O que é colocar em evidência? É o contrário da distributiva. Porque se você pegar o x e distribuir, volta para cá. Quanto que é x vezes x ao quadrado? É x ao cubo. Quanto que é x vezes menos 4? É menos 4x. Volta para cá. Tudo bem? Então isso é colocar em evidência. Então aqui, x ao cubo é x vezes x vezes x. 1x foi para a evidência, sobrou x ao quadrado. E aqui esse x foi para a evidência, sobrou menos 4. Agora a gente tem o seguinte, ó. Um produto de duas coisas dá zero. Só tem um jeito de você multiplicar duas coisas, o resultado dá zero. Se uma delas é zero. Então, ou o x é zero, ou o x ao quadrado menos 4 é zero. Tudo bem? Não tem como os dois ser diferentes de zero e multiplicar dá zero. Se esse daqui vezes esse dá zero, ou esse é zero, ou esse é zero. X igual a zero, ó, não pode. X igual a zero, não pode. Vou até cancelar aqui. Por que que não pode? Porque ele fala lá que o x não pode ser zero. Então isso daqui já cancelou, tá? Os zeros, se não tivesse isso, se tivesse só x ao cubo menos 4x igual a zero, o x igual a zero seria uma resposta, tá? Mas como ele falou que o x é diferente de zero, então o zero da solução eu já tiro, porque não pode estar nesse conjunto. Vamos ver o resto aqui, ó. X ao quadrado menos 4. O que que eu faço? Eu passo o quadrado para lá, positivo, e aí dá exatamente o que a gente tem aqui, né? O quadrado passa mais ou menos raiz quadrada de 4, que fica mais ou menos 2. Então, esse conjunto, quem que seria os elementos desse conjunto? Os 2, o menos 2 e o zero. Mas como não pode ser zero, então o zero sai fora. Fica só o 2 e o menos 2. Então, ou seja, quem que é esse conjunto aqui, ó? X tal que x ao quadrado menos 4. Quais são os elementos que ao quadrado dá igual a 4? O 2 e o menos 2. E esse daqui, esse conjunto, qual que é esse conjunto que o x ao cubo menos 4x dá zero? É o 2 menos 2 e zero. Mas que não pode ser zero, ou seja, só sobra o 2 e o menos 2. Então esse conjunto é o 2 e menos 2 e esse conjunto é o 2 e menos 2. Então esses conjuntos são formados pelos mesmos elementos, são iguais. Mas aqui ele fala que é diferente. Então, falso. E agora esse último aqui, ó. Todos os x tal que 2x mais 7 igual a 11. Então vamos resolver isso aqui, ó. Quais são os x tal que 2x mais 7 dá 11? Ó, esse 7 somando passa para o outro lado, subtraindo. 11 tira 7, 4. Esse 2 passa para lá, dividindo. 4 dividido por 2 dá 2. Ou seja, quais são os x que 2x mais 7 igual a 11? Só o 2. Ou seja, esse conjunto é formado só pelo 2. Então, ele é igual a um conjunto formado só pelo 2. Então, nesse caso, é verdadeiro, tá? Então, a sequência é verdadeiro, verdadeiro, falso, verdadeiro. Então, aqui, ó. Esse daqui, né? Verdadeiro, verdadeiro, falso, verdadeiro. E agora, vamos para o quarto exercício. Quarto e último exercício da semana 1. Considerando que você estudou sobre operações de conjuntos de relação e inclusão de conjuntos, classifique as sequências abaixo, as sentenças abaixo em verdadeiro ou falso. Tá? Vou colocar esse desenho aqui para facilitar. Vamos começar. O vazio está contido na intersecção? Aí é uma coisa que você tem que decorar. Vazio está contido em todos os conjuntos. Tudo bem? Qualquer conjunto que você pegar, o vazio está contido. Então isso daqui é verdade, tá? É uma coisa para a gente decorar. O vazio está contido em todos os conjuntos. Está contido em todos os conjuntos, está contido na intersecção. Tudo bem? Aí olha isso daqui, ó. A, quem que é o A? O A é só essa bola vermelha. Será que o A pertence à união? Aí você fala assim, ó. Bom, a união não é os dois círculos juntos? Sim. O A tá dentro dos dois círculos juntos. Então pertence. Não, cuidado. O pertence é de elemento. Quando pertence, eu falo, o A é um elemento de união B? Não, necessariamente. Agora, se tivesse contido, se não tivesse esse tracinho aqui, ó, se tivesse só o contido, o A está contido na união de A e B? Sim, o A está contido, ou seja, o A está dentro da união. Se tivesse contido, seria verdadeiro. Mas como é pertence, pertence é, como eu falei na aula, é de elemento para conjunto, né? Deveria ser um contido, que seria de conjunto para outro conjunto maior. Então, com esse pertence fica falso. Tá. Vamos ver agora o outro.
A intersecção de A e B está contida em A? Quem que é a intersecção? Essa partezinha aqui. Ela está contida em A? Sim, a intersecção de A e B está dentro de A. Está contido. Verdade. Esse outro aqui, ó. O B está contido na união? Quem que é o B? É o azul aqui, né? Quem que é a união? É tudo que está dentro desses dois círculos. O B está dentro desses dois círculos da união? Está dentro, está contido, tá? Então é verdadeiro. O próximo, agora olha só, o contido está ao contrário. Então ele está falando, esse daqui está contido nesse, tudo bem? Ó, o contido está ao contrário. Então ele está falando que a união está contido na intersecção. Faz sentido? Ó, quem que é a união? A união estão tudo que está dentro dos dois círculos. A intersecção é só isso. Eu posso falar que a união está contida na intersecção? Não, né? Isso é falso. A união não está contida na intersecção. Falso. Se fosse o contrário, o contido desse jeito, aí sim, a intersecção está contida na união. Se fosse desse jeito, é verdadeiro. Mas daqui para lá, esse daqui não está dentro desse. A união não está dentro da intersecção, né? Então a união não está contida na intersecção. O contrário, sim, a intersecção tá dentro da união. E o último, que é esse daqui, ó. A união. Agora ele já tem outro conjunto C. Tá? Vamos colocar aqui um outro conjunto C. Vou colocar até aqui, ó. Assim, desse jeito. Vou colocar um outro conjunto C. Tá? A união de A e B. Quem que é a união de A e B? Todo mundo que está dentro de A e de B. É tudo isso daqui. A união de A e B está contido na união de A, B e C. Ou seja, se você pegar A unido com B, unido com C, tá? Sim, isso é verdade, tá? Se você pegar a união de A com B, tá contido na união de A com B mais a união com C, né? Então isso é verdadeiro. Então resposta é o quê? Verdade, falso, verdade, verdade, falso, verdade. Esse daqui, ó. Verdade, falso, verdade, verdade, falso, verdade. Beleza. Essa é a alternativa, tá? Com isso a gente finaliza essas questões da semana 1. Espero que tenham gostado. Abraços e bons estudos a todos. E ainda vamos aí nos ver nas próximas semanas, resolvendo aí as questões das próximas semanas e com aulas teóricas também. Abraços e bons estudos a todos.